Bom, aqui no Rio de Janeiro, na Praça do Ó, aqui é um street, é a segunda modalidade nos jogos. Isso aqui é um corrimão, escadaria, só vê que são obstáculos que fazem uma mímica das ruas, né? Street, a tradução de street é rua, então é isso, é a modalidade da rua. Obviamente que vai variar, muda bastante, né? Às vezes é maior, às vezes menor. Nós temos também 6 classificados brasileiros. No masculino tem o Kelvin Hoffler, Giovanni Viana e o Felipe Gustavo. Galera manda muito bem. No feminino, nós temos a Raíssa Leal, a Letícia Buffoni e a Pamela Rosa. Todas incríveis, todo mundo, aliás, os 12 que estão classificados são extremamente bons em cima do skate, tem estilos completamente diferentes, tem muitas chances de medalha, enfim, né? A galera tá mandando bem pra caramba. O street, a competição do street é um pouco mais complexa. Geralmente tem 3 voltas, né? Você inicia com 3 voltas. E aí acho que eles fazem uma média das duas voltas, enfim, sai a maior e menor nota. E aí depois tem 5 tentativas de uma manobra, né? Você escolhe para pontuar, né? A pontuação vai de 0 a 10. E aí depois disso faz-se uma soma, né? E uma média das 4 melhores notas. Então tem melhor manobra, né? Você escolher, você tem 5 tentativas para você fazer ali. Tem as voltas, então você tem que montar uma volta completa, né, em torno da pista. E é isso, depois faz uma média aí. Então tem que ter uma consistência, tem que ter constância boa, né, na sua performance. E é isso, e é o street. E a galera tá que tá, todo mundo extremamente técnico. Assistir o street às vezes parece fácil, mas é muita técnica. As manobras que a galera tá andando hoje em dia é impressionante, manobras de videoparte estão colocando ali no meio de uma competição. Então é isso, vamos torcer, são 6 brasileiros no street.